A questão do Zivkovic não tem mesmo nada a ver com o João, tem a ver concretamente com o Zivkovic. Isto quer dizer o quê? Hoje nós precisávamos ou entendemos que era como estratégia fundamental haver jogadores que no corredor esquerdo tivessem uma penetração maior do que aquela que tem o João. E porquê? Porque o Rio Ave iria jogar com um jogador adaptado naquela posição, neste caso foi o central que foi adaptado, o Nelson Monte, e que iria ter dificuldades neste espaço entre lateral e central. E portanto tínhamos que fazer a nossa dinâmica de corredores com três homens, mas que tivessem dois deles sempre uma agressividade muito grande ao espaço. E o Zivkovic e o Sérvio têm isso. E portanto foi mais nessa estratégia. A questão do Zivkovic na primeira parte acaba por limitar-nos esta mudança rápida de corredor, porque o Zivkovic estava em determinados momentos metido muito no ataque e que quando muitas vezes o Pizzi queria dar uma solução para a esquerda e faltava de facto esse jogador que o Zivkovic estava um bocadinho mais à frente. Mas pronto, isto para dizer o quê? Como estratégia, o Zivko era o jogador indicado, fez uma belíssima partida e não tem nada a ver com o João, tem a ver com a estratégia do próprio jogo. O que é que se pretende ali para aquela posição? Pretende-se um jogador que pense o jogo, que pense rápido, que tão depressa joga em terrenos, em espaços interiores, dentro do bloco contrário, como de repente sabe envolver muito bem por fora. Portanto, aquilo que pretendemos para esta posição é isso, e temos no nosso plantel jogadores que dão resposta a estas características que eu pretendo.